gente vai rodar a baqueta. Mas vamos dar uma andadinha também, que é bom, né? Ó, o tempo.
pá, e, tá, quem tá fora? Aí o tempo é esse, igual perder. Nós estamos aqui numa mímica. Isso aí é 7 pontos na carteira. Pode ser. Ele tava te ganhar as duas aí. É, pode. Mas ele já perdeu a carteira. Já tá perdendo, né? Já tá perdendo. Ó, o tempo também, ó. O tempo é esse, ó. Vai, tá, e, pá, e, tá. Isso. Aí pode ele estar fazendo certo para fazer qualquer coisa. Ó. Bater um pé errado também não é bom, não. Ou bate, se vai bater certo, ó. Pá. Comigo, ó. Tá, e, pá, pá. Ó, errado, pezinho aí, dá, atrapalha. Pode bater o pé certo, pode, ó. Pá, pá, e, ó. E, e, e. Correr é uma tendência mundial. Vou falar para vocês que é assim. Todo mundo tem uma tendência a correr. O movimento, ó, que movimento, ó. Pá, e. Todo mundo tem a tendência a correr, porque é uma ansiedade. Você corre, você tem uma ânsia de chegar em algum lugar. Mas aqui é o tempo, ponto, ó. Tá, e, pá, tá, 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 tá. Agora só o direito, ó, só a mão direita, ó. Abaixa a esquerda. Só o pé direito. Bom. Eu não sei, não. Eu diria lá em Belo Horizonte, a direita ainda é, cara. Não sei. Só de acordo. Ó, o tempo, ó. Pá. E, um, e. E, um, e, dois, três, quatro, e. Um, e, dois, e, três, e. Esquerda. Só a esquerda. Com esquerda. Esquerda, falou, esquerda, esquerda, mais conhecido como esquerda, agora um aqui com uma outra mão, esquerda, um e do tempo, pá, e, pá, e, pá, e direita, as duas. Eu vou falando assim qual que a gente vai mudar, de 4 em 4. Muito rápido. 2, 3, 4. E direita. 2, 3, 4. Esquerda. 2, 3, 4. As duas. 2, 3, 4. Direita. 1, 3, 4. Esquerda. 2, 3, 4. As duas. 2, 3, 4. Direita. 2, 3, 4. Esquerda. 3 e 4, e as duas. 4 e direita, vou começar. Direita, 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 esquerda. 2, 3, 4, e as duas. 2, 3, 4, direita. 2, 3, 4, esquerda. 2, 3, 4, as duas. 2, 3, 4, direita. 2, 3, 4, esquerda. 3 e 4, e as duas. 4, direita, 2, 3, 4, esquerda, 2, 3, 4, as duas, direita, esquerda, as duas, direita, é o tempo, vou começar, direita, 2, 3, 4, esquerda, 2, 3, 4, azul, 2, 4, direita,